Para nós e para nossa família, pessoal, viu? Hoje eu vou mostrar uma excelente propriedade no interior de Sergipe Salgado. Nós estamos em torno aqui, dois minutinhos aqui da pista principal. É uma propriedade com 3 tarefas de terra, 43 de frente, por 200 e alguns de comprimento. Uma casa simples e humilde, com a criação de bovinos, pessoal, de boi e também de galinha, com vários tipos de fruta. Uma propriedade que é rica em água, pessoal, serve para você criar um criatório de peixe, você que gosta de criar peixe. É rica em água, pessoal. A maioria é um pouco embrejado, tem rio passando dentro também. É uma propriedade muito boa, pessoal. O escrinidade muito baixa, o afaz já instalado já. A água aqui é de poço, água boa, água 99% mineral. É, meu nome é Rodrigo, do canal Rodriguinho Sergipano. Fica até o final do vídeo, pessoal. Pessoal, seja bem-vindo ao canal Rodriguinho Sergipano. Com toda a humildade, pessoal, vou pedir para todos vocês inscrever no canal, ativar as ações, comentar, compartilhar, dar aquele joinha lá. Hoje, pessoal, vou reiniciar o primeiro vídeo do ano com essa linda propriedade no interior de Sergipe Salgado. Nós estamos em torno aqui da pista, a 2 minutos da pista. Nós estamos aqui perto de um povoado muito bom, pessoal, muito organizado, quem tem tudo que você precisa, a escola municipal, posto de gasolina e muito mais. É uma propriedade que é 42 de frente, mais ou menos, por 200 e alguma coisa de comprimento, rica em água, pessoal, com uma casa simples e humilde. Aqui nós temos energia, internet da fibra ótica. Uma propriedade, pessoal, serve para você criação de peixe, pessoal, ou bovinos, igual tá criando ali um gadozinho. Eu vou mostrar essa linda propriedade no interior de Sergipe Salgado. Meu nome é Rodrigo, do canal Rodriguinho Sergipano. A propriedade, ela começa aqui para cá, pessoal, para você ver que tem várias fruteiras, vários pés de coco. Um lugar muito tranquilo, muito tranquilo, pessoal, sossegadíssimo. É, nós estamos um mês quente aqui, mas o clima aqui é muito agradável, cheio de árvores. A frentinha da casa é assim, essa aqui, pessoal. A água aqui é de poço, pessoal, água boa, água 99% mineral. Não perca essa oportunidade no interior de Sergipe Salgado. Meu nome é Rodrigo, do canal Rodriguinho Sergipano. Tem uma mesinha aqui para você tomar sua cervejinha, tomar seu refrigerante. A documentação aqui, pessoal, é... pode entrar com o uso campeão. O rapaz tem mais de 20 anos aqui.
e criar seus peixes. A cerca aqui, pessoal, e reto. A cerca ali, é. Deixa eu mostrar para vocês. Esse foi o vídeo do 1º de janeiro, né? Vem muitas novidades aí. Fique ligado no meu canal. Não esqueça de se inscrever no meu canal, ativar as notificações, comentar, compartilhar daquele joinha lá, ok, pessoal? Fique em paz aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Olha, pessoal, voltando aqui o vídeo aqui. O proprietário falou que aqui tudo é água, pessoal. Tudo é água, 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 água. É um terreno, pessoal, rico em água. Pra você criar uns peixes, pra criar um porco. Um lugar muito tranquilo e sossegado. É isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Seja forte, né, pessoal? Que esse 2024 venha com mais força pra gente lutar, pra gente viver e fortalecer aí. Fica em paz, meu pessoal.